Fala, galera! Esse é o programa Se Rasga na MTV Belém, que vai te mostrar tudo o que rolou nas seletivas e no lançamento do 4º Festival Se Rasga. Era para ser apenas duas noites para decidir quais bandas tocariam em novembro, mas acabou virando um festival dentro do Festival Se Rasga. Assim foram as seletivas que mobilizaram a cena paraense em julho e agosto. Profissionalismo e vontade de vencer foi o que mais se viu. Acompanhe aí! Escolher as melhores músicas, compor um visual para as fotos, escrever o release. Assim começou o sonho de mais de 100 bandas que resolveram participar das seletivas com o objetivo de tocar no 4º Festival Se Rasga. A ideia inédita de fazer 3 noites de shows para decidir as bandas que tocarão no festival deu espaço para 24 bandas chegarem cada vez mais perto do seu objetivo. A gente é do interior e tal, viemos com a maior simplicidade para mandar nosso som tranquilo. Chega logo, eu imploro, seja seu. O hip hop tá ganhando seu espaço. Ano passado foi o Sequestro da Mente. Esse ano aí, o Máfia da Baixada. Fala da humildade, saber viver a vida. Essa é uma lança aí. Do gueto pra nós, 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 do gueto pra nós. 12 bandas por noite, apresentando em uma estrutura com qualidade técnica e profissionalismo, para um público diversificado, o que muito ensaio, criatividade e empenho são capazes. Um evento que realmente mostra assim, que o pessoal está interessado em fazer rock de qualidade. No Hotel Goldmar, mais de 1000 pessoas foram conferir sons novos, torcer e votar. A cada show, a escolha ficava ainda mais difícil. Tá muito difícil. E vai ser uma seleção muito emocionante. Eu quero saber qual o desfecho. Nasceu da noite, ganhou o dia. As votações começaram na internet através do portal Se Rasga. Mesmo com o voto online, os fãs não deixaram de ir ao Goldmar fazer torcida e dar a sua opinião. Um grande amor, mas não... Teve banda que não hesitou em levar toda a família para dar uma força extra. Qual foi a tua banda favorita hoje? Vinil Laranja. A disputa estava tão acirrada nas duas noites de seletiva que tinha gente até em dúvida na hora de qual banda escolher. Sincera, Plug Ventura. Foi... Aí, pô, curti Vinho Laranja, para. Não, Vinho Laranja não, Plug Ventura, vai. A banda que eu mais gostei, o cara só viu Hermes Amargos, então é Hermes Amargos. Máfia da Baixada, o Rua. Em compensação, outros já tinham certeza do seu voto. Eu sempre voto no Vinho Laranja. Rua, sem dúvida alguma, um som impactante, um som que tem letra, não é só barulho. Teve gente que até podia não lembrar um certo nome da banda. Bom, eu tenho que ver o papelzinho, então não adianta. Mas na hora do voto, marcou certinho na cédula. Essa é legal. Olha os pastores da Noelinha. Em meio a muita competência, as bandas ganharam respeito também de produtores, músicos, jornalistas locais e nacionais que formaram o júri responsável em somar pontos para a colocação final. Arrasamos! Baby! Arrasamos! A expectativa estava grande não só por conta das bandas locais, mas também pelo som dos gaúchos Pata de Elefante, que fecharam a primeira noite das seletivas. Muito quente. O encerramento da segunda noite ficou por conta de 2 dos 9 grupos já selecionados para o 4º festival: ProFX e Dharma Burns. Mas chega de enrolação, que a galera já quer saber as 8 bandas que foram para a seletiva final. E cada vez se aproximam mais do tão esperado sonho de tocar no Se Rasga e ainda levar um pacotão de prêmios. E as mais votadas da internet, júri e público, foram Hermes Amargos, Inversa, Ultraleve, Máfia da Baixada, Plug Ventura, Juca Culatra e Power Trio, Tênebres e Sincero. Cara, foi bacana. Uma tensão até o último segundo. Foi muito bom, muito louco. A emoção rolou solta nessas duas noites de seletiva. Quem será que venceu essa batalha? Quais as 3 bandas que tocarão no Festival Se Rasga em novembro? Não sai daí que já você fica sabendo de tudo e ainda curte o mais que esperado show do Móveis Coloniais de Acaju.